Salve, rapa! Salve, rapa! Salve, rapa! Cara é cão, mano. Salve, rapa! E aí, rapa, como é que vocês estão? Suave? É, tem que estar suave mesmo, tá ligado? Tá ligado, tem que estar suave, então tem que estar suave. Mano, vou começar o vídeo como? Mandando aquele salve pesado pra todos vocês aí, mano. Vocês mesmo aí, ó. Olha aí pra você. Você mesmo, olha aí, olha aí. Você mesmo, mano, você merece meu salve, certo? Por quê? Porque você acompanha o vídeo, você deixa o like, você comenta, você se inscreveu no meu canal, você acompanha meu Insta. E, mano, não, sem zoeira, então, salve vai pra esses moleque doido aqui, certo? Se liga só. Bom, é isso aí, rapa. Quem deixou o salve aqui, ó, no último vídeo que eu postei. Então, rapa, vamos fazer o seguinte: vocês vão me ajudar muito, muito de verdade mesmo. Ó, é o seguinte: deixa o like, mano. Começou a ver o vídeo, deixa o like. Deixa o like aqui, ó. Só apertar aqui no joinha. Se liga, ó, 7 mil visualizações quase. Quase 1.000 likes. Então vamos dar like nessa porra. Vamos dar like, sem maldade, rapa. Vamos ajudar pra caramba o vídeo ficar mais visualizado. O YouTube divulgar mais nosso vídeo. Então é isso aí. Vamos dar like. Quem não for inscrito, mano, sabe como é que faz, né? Se inscreve no canal, certo, rapa? Se inscreve no canal, aperta no sininho. E vamos que, mano. Tamo junto! É isso aí, ó. Salve pro Luizando Dorgas, moleque doido, mano. Falou que é meu fã. Eu que sou seu fã, moleque. Tamo junto. Carlos Eduardo, mano. Sempre comentando aí nos vídeos, tá ligado? Moleque doido, fortalecendo sempre. Luiz Motovlog, Gui Gamer, Felipe Crash, João Vitor, Otávio Dutra, André Araújo, Gêmeo Yum, Bruno Ramos, Lucas Gomes, Thiago 01321, Ryan Thompson, ó, moleque gringo, mano. Clube Car CVC. E daquele jeito, né, rapa? Seu nome não apareceu agora? Espera no final do vídeo que você tá ligado que vai ter mais salve e vai saber se seu nome não tá lá. E mano, já vamos fazer o seguinte: já aperta aqui ó no likezinho onde eu mostrei, se inscreve no canal se não for inscrito, me segue aqui no Insta e mano, deixa seu comentário. Demorou? Tamo junto, rapa. Salve, rapa. Mano, agora tamo voltando com tudo. Vou fazer vídeo. Vídeo pra caramba, certo? Pra compensar o tempo que eu fiquei parado. Foi culpa da viagem, eu já expliquei. Mas então, se liga, mano. Recebi um presente hoje pra nossa mini Hornet. E o que que eu vou fazer? Vou instalar, né, mano? Porque não dá pra ficar. Ai, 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 não instalar o bagulho. Vamos instalar e vamos ver como é que vai ficar. Se liga o que eu recebi. Olha que foda. Ó, que eu recebi, ó, que eu recebi. Caramba, tá difícil. Ah, moleque! Ó. Um filtro de ar da nossa Mini Hornet. Um filtro de ar da Cayenne. Eita, será que agora ela vai ficar mais zica do que ela já é? Mano, quer me mandar um presente? Quer me mandar uma carta? Quer me mandar o que for? Eu vou deixar aqui, ó, meu e-mail. E tem o Instagram também. Se você quiser me mandar, mano, manda lá no meu e-mail, pedindo o meu endereço, minha caixa postal, pedindo o meu telefone, o que for, eu mando pra vocês. Se você mandar, eu vou abrir, vou mandar no canal e vou falar quem foi, mandar um abraço e um salvezão pesado. Demorou? E é isso aí, ó. Olha lá. Vou instalar agora, se liga. E agora vamos, hein? Agora vamos trocar o filtro de ar da nossa Mini Hornet. E agora ela vai ficar zica, hein? Vamos ver como é que vai ser a diferença. Se vai correr mais, se o barulho vai mudar alguma coisa, ou se não vai mudar nada, né? Eu nunca troquei um filtro de ar de nenhum carro, nenhuma moto, então para mim vai ser novidade. Por que não deixar aqui, ó, meu e-mail, mais uma vez vou frisar para vocês aqui, ó, meu e-mail. E tem meu Instagram também, quem quiser mandar alguma coisa para mim, pode mandar mensagem no e-mail ou no Instagram, perguntando meu endereço, que eu aceito todo tipo de presente, hein, rapa, de coração mesmo, mano. Desde um chaveirinho ao que vocês quiserem me dar, demorou? Minha mochila de ferramenta, uma sacola de plástico com as paradas, tá ligado? Barulhento, hein? Se eu tivesse na rua. Agora eu vou arrancar o filtro de ar original e vou colocar o da Cayenne, né, mano? Esse filtro de ar aqui, ó. Parece um Mickey. É, já que estamos na Disney, né, mano?
E é isso aí, vou colocar esse da Cayenne no lugar do original. Vai ficar monstro, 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 monstro. Se liga, rapa, como eu mostrei da outra vez, ó, tem acho que 8 parafusos aqui no, na caixa do filtro de ar da nossa Mini Hornet. Eu já soltei 4 aqui, ó. Essa chave aqui salva a alma, viu? Essa chave é monstra. E agora tem mais 4 do outro lado. Aí eu vou soltar os outros 4 e vocês vão ver. Vou colocar o filtro novo e o bagulho vai ficar monstro. Aí, ó, rapa, já tirei a capa. Agora esse daqui é o filtro original, ó, o verdinho, certo? Agora só falta eu desparafusar ele ali, desencaixar ele, pra colocar o da Cayenne, o presentão que nós ganhamos, certo? É isso aí, ó. Mano, eu vou falar um bagulho pra vocês. Eu nunca tive moto, né? Hoje em dia eu tenho essas duas, a Mini Hornet e a Z1000. Mano, nunca mexi em moto, sempre gostei de mexer em bicicleta. Mas, mano, com a ajuda do YouTube, porra, tô trocando filtro de ar, já sei mexer na minha Z1000 muitas coisas. Nunca imaginei que ia saber mexer em moto. Hoje em dia, se liga, tô trocando filtro de ar da minha moto, mano. Monstro, vai. Falta só mais um parafuso. Esse parafuso aqui. Aí, ó. Tirei o filtro de ar antigo e vou colocar o filtro de ar novo, da Cayenne. Agora é a hora de colocar o filtro novo. Certo, rapa? Primeira fase concluída. Agora tem que pôr a tampa. Filtro de ar trocado já. Prontinho. Olha só. Fechado. Tá meio sujo, mas já tá prontinho, ó. Certo? Então, rapa, se liga. O barulho continuou o mesmo. Não mudou nada. Mas eu dei uma voltinha agora aqui. Ela tá andando bem mais, hein, mano? Parece que ela tá mais forte. Parece que... não sei. Parece que ela tá mais brava, tá ligado? O que eu faço? Deixo só o cano? Ou continuo com o cano? Eu pretendo comprar um escapamento novo. Enquanto eu não compro escapamento novo, o que vocês acham? Deixo só o cano? Ou continuo com esse? Então, rapa, hoje é o seguinte, pra finalizar o último salve aqui do vídeo, hoje vai pra uma pessoa só, certo? Enzo, tava te devendo esse salve, moleque monstro. Aí, rapa, de Maringá, o Enzo é zica, hein, mano? Vai segurando. É nóis, molecote, tamo junto, mano. Manda um abraço aí pra família, é nóis, é nóis, é nóis, é nóis.